Bom dia, trailerandos! Estamos aqui no camping Rio Claro, Ponte Nova, Nova Ponte, nunca sei o que veio primeiro, se é nova, se é a ponte, se é a ponte, se é nova. Ai, que burro! Perto da Cachoeira da Fumaça, o lugar é bonito, estamos só nós e mais um dia se inicia a nossa viagem. Daqui a pouco vamos tomar um café, a Diana está dormindo ainda. E é isso. Hoje é dia de recolher acampamento e seguir mais um pouco. Vocês vêm com a gente. Bom dia, outra vez, trailerandos, agora com a rainha. Bom dia. Acordada. A minha deusa acordou. Acordou assim, tipo acordou. Acordando. Tá acordando. Ganhou um cafezinho na boquinha, tostex, café. E é isso aí. Cafezinho pra vocês. Saúde. Então, falei com o rapaz ali, tá fazendo a limpeza, ele e os cachorrinhos dele. Os cachorrinhos largam ele, que é mó barato. Eu chamo, né, eles ficam trançando nas pernas dele, dois catatauzinhos. E fala, esse rio é limpo, eu falei, acho que tá, passa pela cidade, falam que despeja esgoto. Então, já viu, né? Tava certo, meu olfato ontem tava certinho. Cadê os cachorrinhos? Mó barato. Eu chamei, eles não vieram. Eles ficaram nas perninhas dele lá, ele saiu andando, eles foram atrás, diz que é assim o dia inteiro, fica os dois na perna dele o dia inteiro. Ele falou, pode chover, pode fazer. O tempo que for, eles estão nas perninhas dele. É isso aí, então. Fique esperto. O lugar é bonito, mas é pra olhar. É turismo de contemplação. E assim, você. O cheiro não é forte, não é que você fala assim, ah, tem um cheiro, não. Você, em determinados locais, em determinados horários, sobe um. Cadê a luz? Sobe um cheirinho assim, bem discreto. Mas é suficiente, né, pra quem tá ligado. Mas é lindo, é pena, né? O ser humano vai estragando a natureza, né? Vocês viram lá a Cachoeira da Fumaça ontem, quem não viu, dá uma olhada no vídeo anterior. E o lugar é muito bonito. Vale a pena descansar, passar, fazer um churrasco. Uma fogueira, que tem lugar, dá pra fazer fogueira. Pena que a gente vai ficar um pouquinho. Eu gostaria até de ficar mais aqui. Curtir mais o descanso. Que é pra descansar mesmo, sabe? Pra relaxar. Ó, ali dá pra fazer fogueira. Ele tem uns quiosquinhos com luz. Então assim, essa parte é pouco usada, né? Por isso tá até mais conservada. Acho que um pouquinho mais de capricho ficaria um local, ó. 10. Embora que o rio não dá pra despoluir, né? Mas é isso. Vamos pegar a estrada já já. Até mais. Já acertamos lá a nossa estadia. Estamos enchendo de água. Arrumar uma torneirinha aqui. Porque não tem torneira, não tem ponto de água, né? Pegar uma torneirinha lá embaixo que a gente achou quando a gente chegou, já procurou, né? E agora na hora de ir embora,
volta que estava vazio. Mas a água aqui é devagar. Ela tá. Estamos uma meia hora aqui, né? Uma meia de encher. Como a gente não sabe onde vai parar, vamos sair daqui com o tanque de água cheio. O resto está vazio. O esgoto a gente não usou. E a água servida a gente largou na grama. Não tem problema, é só chuveiro. Que a gente nem tomou banho aqui no campo também. É só água de pia, de lavar louça. E aqui é um lugar que dá para fazer isso com tranquilidade, porque é um fazendão. Agora é só encher e pé na estrada. Ó. Tá vendo? Não tem mais como escapar. Tá vindo um carro lá. Senão dá pra ir na contramão. É, meus filhos. O bagulho é louco. Ficar esperto. Tô a 70 por hora. Tá dando pra ir, ó. Paradinha no posto para abastecer. E aí já achamos aqui Zebu Doces e Queijos. E aí vamos dar uma olhada qual que é aí dos doces e queijos. Parece certo? Bom, né? Você tá em Minas e tem doces e queijos. É, vamos ver. Tem que ser bom, né? Vamos ver o que que rola. Mostra outra sacolinha, hein? O que tem na outra, hein? Cachaça. Produtos típicos de Minas. Cachaça, doce de leite e goiabada. Tem umas coisas. Queijo. Mas os queijos estavam caros pra caramba. Nossa, nem na Calaça a gente pagou tão caro os queijos. Você é louco. 70 conto o quilo do queijo. Para comprar a vaca. Bota ela no trailer que ela vai chacoalhando. Quando ordenhar já sai manteiga. Você, maconheiro, vai morrer daqui pro Natal. Acabamos de chegar no camping Chapéu de Sol, que é um camping tradicional, antigo e tal. E aí nós falamos, não, para, o trem não passa, tinha que ter entrado por ali. É isso aí, então você chega depois de 10 horas de estrada, estressado, cansado, cheio de buraco e caminhão. E aí chega aqui, não tem uma vista, você passa direto e você tem que dar ré numa viela. Então, esse é o Chapéu de Sol, bem-vindo. Então, trailerando, chegamos, nos instalamos rapidamente, já fomos correndo pro supermercado, né, Diana? Já. Porque não tinha mais nada aqui, tava faltando pão, tava faltando café, tava faltando coisa para jantar. Provavelmente vai ser uma pizza. É, hoje vai ser a pizza. Essa é a pizza, porque cara, vocês viram aí, quem não assistiu, assiste pra trás. Vamos fazer a pizza, tava seco pra comer. A mofada massa. Jogamos fora. Vamos pegar a pizza para fazer a massa da pizza. Aqui está a massa da pizza. Mofadona, vai para o lixo. Lá no Rio Doce, Rio Bonito. Rio Preto? Rio Doce. Rio Claro. Rio Claro. No cantinho Rio Claro. No Rio Claro, em Nova Ponte. Certo? Certo. Agora estamos aqui no Chapéu do Sol. O camping parece que é bem legal, bem bonito, gostoso, mas não deu pra gente fazer nada, tão podre e cansado. E amanhã a gente dá um rolê por aí pra mostrar.
que tem piscina aquecida, tem... Basicamente é piscina, né, que tem. Piscina, quadra. Tem, é, tem sauna e tal, mas eu não sei nem se tá, tá funcionando. E depois, sauna e pandemia não são uma boa mistura. Então é isso. Então, a gente vai mostrando pra vocês. Daqui a pouco a gente vai fazer uma pizza. Se der, a gente mostra. Se não der, a gente mostra. O estado catatônico aqui pode afetar a nossa memória, certo, Diana? Vamos tentar mostrar a pizza, pelo menos, e se despedir daqui a pouco. Então já fica um tchau breve aí, tá bom? Fica um apelo para você se inscrever no canal, para você compartilhar com os amigos, tá, Diana? Seguir a gente nas redes sociais, @trelerando, e a gente se vê trelando por aí, mas daqui a pouco acho que a gente se vê outra vez para falar boa noite, tá bom? Até já. Trailerandos, hora da pizza. Quase que eu esqueço, mas a Diana lembrou, se você não vai mostrar a pizza para os trailerandos? É, finalmente, né, depois de tanto perrengue com a pizza, tá aqui. Tá aqui a pizza. Pizza, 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 pizza. É isso aí. Agora tchau mesmo, de verdade. Já falamos tudo que a gente tinha que falar, descreve, sininho, notificação, babá, tchau. A gente se vê trailerando. Por aí. Tchau. Tchau.